Boa tarde, seja muito bem-vindo mais uma vez aqui ao canal CT Segurança, trazendo conteúdo de qualidade para vocês e vamos começar mais um Security Talks by Avantia. Então, antes de mais nada, confere se você já está inscrito no nosso canal. Se não está inscrito, se inscreve rapidinho e ative também as notificações, lembrando de ativar no modo todas, não no personalizado, para garantir que você receba todos os avisos das conversas que a gente vai soltando aqui no dia a dia. E deixe também o seu like, porque isso tudo ajuda a influenciar o algoritmo do YouTube a compartilhar, a levar essa informação muito mais longe. Então, não se esqueça, se inscreva, ative as notificações e deixe o seu like. Nós estamos mais um dia aqui nessa nosso programa preferido de quarta-feira à tarde, o Security Talks com o pessoal da Avantia. Então, vamos dando meus boas-vindas, boa tarde aqui para a galera. Boa tarde, Paulo. Tudo bem com você? Boa tarde, Silvano. Estou ótimo contigo, tudo bem? Boa tarde a todos aí. Muito bom, seja sempre muito bem-vindo, Paulo. E debutando conosco hoje, sua primeira participação aqui no nosso programa, o Zé Carlos, também da Avantia. Tudo bem, Zé Carlos? Boa tarde, Silvano. Boa tarde a todos. É uma satisfação de estar participando desse bate-papo com vocês. Muito bom, muito obrigado, muito prazer de estar aqui com você, né? Seja muito bem-vindo e volte sempre também. O pessoal costuma falar que é legal, então volte sempre. E o nosso convidado especial de hoje é o Leandro Fontes, da Mercedes-Benz. O Leandro, que é gestor de segurança e brigada de incêndio. É isso mesmo, Leandro? Isso, Silvano, boa tarde. Tudo bem? Muito bom, seja muito bem-vindo aqui também. E antes de começar o nosso bate-papo, eu quero dar um alô, um bem-vindo para a galera que já deu a hora da graça aqui no nosso chat. Temos um fã aqui do nosso amigo, logo de cara, o grande Marcelo dos Santos Cláudio, mandando um alô aqui, falando pro. Falou que o Leandro é um ótimo gestor, né? Então acho que o Marcelo já garantiu o almoço de amanhã, o Leandro já vai pagar. O Mário Tranche também está com a gente, o Zé Carnaúba, o grande sommelier do segmento, Maurício Tchatcho, Alexandre Nunes, o Glauber Souza, o André Santos, o pessoal, a Karen aqui do marketing da Avantia, o Reginaldo Cardoso, o Claudinei Moroso, o Amarildo Queiroz, a Carla Marques, o Carlos Astolfo, o Marcos Paulo Sena e o Bruno Duque. É isso aí, pessoal, conforme vocês forem chegando, vai dando alô para a gente aqui, que a gente vai devolvendo o alô na medida do nosso bate-papo. E para você que nos acompanha, aqui ó, do meu ladinho tem um QR Code. Esse QR Code ele vai levar você para fazer uma POC, uma experimentação free, de graça, de alguns dos analíticos de vídeo da Avante. Então, depois que a live voltar, você aponta a câmera para o seu celular aqui, para você não parar de assistir, ou se estiver vendo no notebook, pega a câmera do celular e coloca a câmera aqui para ler o QR Code, e ele vai te levar ao ambiente de testes da Avantia para você testar alguns dos analíticos de vídeo. Faz isso que você vai ver o que que é a tecnologia que a Avantia provê é capaz de fazer por vocês aí. Muito bom, feitas as tratativas iniciais. Paulo, e aí, tudo bem com você, José Carlos? Vamos começar esse bate-papo? Vamos sim. É um prazer estar participando aqui. Primeiramente, eu queria agradecer ao Leandro por ter aceito esse convite. E, Leandro, para todos conhecerem um pouco de sua história, conte como foi sua trajetória para chegar a ser um gerente de segurança da Mercedes-Benz. Bom, Zé, boa tarde. Obrigado aí. Deixa eu reforçar mais uma vez o convite, né? Agradecer o Silvano, aí o Paulo, o Zé Carlos. Obrigado mais uma vez pelo convite, pela oportunidade de estar aqui com vocês hoje e de compartilhar um pouco, de trocar um pouco de informações e experiências aí da área de segurança, né? Então, respondendo aí a sua pergunta, Zé, eu estou na área de segurança aí patrimonial desde 1996, né? Comecei minha carreira na área de segurança bancária, fiquei por lá 14 anos. Eu digo também que sou uma pessoa pouco diferente aí do mercado no sentido da origem do profissional de segurança, né? Eu quando comecei, diferentemente de outros co colegas aí de área hoje, eu não tenho nenhuma origem militar ou policial. Eu simplesmente comecei a trabalhar lá por um convite, na época, por uma oportunidade. À época, eu fazia uma faculdade já de comunicação social, e de 1996 para cá, eu fui aí me desenvolvendo na área, né? Então, fiquei 14 anos na segurança bancária, depois tive a oportunidade de passar também por indústrias farmacêuticas, foram duas, e nos últimos 5 anos, vai completar agora em outubro, eu estou hoje à frente aí da gerência
de segurança patrimonial e também de bombeiros da Mercedes-Benz do Brasil. Fico aqui focado na planta de São Bernardo do Campo. Também temos outras plantas aí espalhadas no Brasil. E o foco é muito grande nessa questão de prevenção de perdas, na proteção do patrimônio, de pessoas, enfim. Então, acho que, tentando resumir um pouco aí nessa trajetória de 20 e poucos anos na área de segurança, acho que a gente tem muita expertise, muito background aí para trocar um pouco de informações com vocês, como eu falei no começo. Mais uma vez, obrigado aí pelo convite de vocês. Legal. Poxa, legal, legal, Leandro. Também a gente não vai pedir para ele falar dos 20 anos, né, Zé? Senão a gente vai ficar 20 horas aqui de live, não seria esse o objetivo. Mas podendo focar um pouquinho, Leandro, você comentou, né, que você passou pelo setor bancário. Então, se você puder comentar um pouquinho sobre o que você trouxe da segurança do setor bancário para o setor fabril, indústria, que é o que você está representando hoje na Mercedes-Benz, conta um pouquinho sobre essa proteção dos sites, da parte industrial, talvez diferenças, o que é igual, enfim, se você puder compartilhar um pouco com a gente sobre isso. Legal, Paulo. Obrigado por essa pergunta também. Eu acho que eu costumo dizer o seguinte, né? Eu tive a oportunidade de passar por uma primeira experiência longa, inclusive na proteção, na segurança bancária. Eu costumo dizer que aquele ambiente ali, ele é um ambiente muito rico no fornecimento de conhecimento, na formação desse profissional e em outros pilares importantes da segurança, né? Não só rico nessa questão da formação, mas com muito foco na tecnologia, com muito foco nas políticas e procedimentos implementados, né? Afinal de contas, na área bancária, você está simplesmente protegendo não só as pessoas e a imagem da empresa, mas como o dinheiro em espécie, né? Então, esse foco no investimento, esse foco nessa questão política mesmo de security, ela é muito forte, né? E aí, fechando esse trinômio da segurança, quando a gente está sempre falando de tecnologia, de meios técnicos, tecnologia, enfim, e procedimentos, a gente também, obviamente, tem a questão dos recursos humanos, né? Então, é muito forte também essa questão da capacitação do profissional, e a gente não está falando só daquele profissional que vai lá na frente, né, na agência bancária, mas do profissional que suporta todo aquele ambiente como um todo. E aí eu acho que o que que a gente traz, né, de importante muito para a indústria, a gente pode dizer que, obviamente, hoje, tudo que tá ligado à tecnologia, né, a gente tem muita coisa de tecnologia no ambiente bancário que vem sendo trazido para a área industrial, né, a gente consegue, de uma forma ou outra, adequar essa tecnologia a esse nosso ambiente, e principalmente a questão também desse treinamento, né? Porque com a tecnologia, com o advento da tecnologia, vem a questão da necessidade da qualificação, dessa capacitação do profissional. Seja um vigilante que está fazendo um controle de acesso numa portaria fabril, seja um vigilante que está fazendo uma ronda específica numa área produtiva, ou aquele posto que está fazendo uma ronda perimetral, né? Então, a gente traz esse know-how dessa forma, e eu acho que a gente vem conseguindo aí nos últimos anos trazer, adaptar essa expertise toda nesse ambiente fabril. Eu acho que por vezes, a instituição financeira ela está um pouco à frente no sentido de desenvolver essa tecnologia em função do próprio risco, né, atrelado ao negócio. Então, a gente consegue equalizar tudo isso que já vem sendo desenvolvido, talvez um passo à frente do ambiente industrial, do ambiente fabril, a gente consegue equalizar e transferir de uma forma muito mais aplicável para esse nosso cenário, né? Seja ele aqui na prevenção de perdas do ambiente fabril, seja no controle de acesso, como eu comentei, seja numa possível, possível bloqueio de intrusão ao site, uma tentativa de roubo, de furto. Então, em resumo, Paulo, acho que essa questão tem muita coisa do ambiente bancário, da segurança bancária, que a gente hoje trabalha de uma forma muito positiva nos nossos
conceitos e experiências aqui de proteção das áreas fabris, especialmente aqui hoje na Mercedes, na proteção desse site nosso que compreende a fabricação de veículos comerciais. Legal, eu quando você estava falando, né, Leandro, eu fiz um link aqui. O gestor de segurança está sempre tentando proteger, né, tentando cada dia, talvez essa seja a grande missão aí do gestor de segurança, né, proteger as pessoas que trabalham na empresa, primeira coisa, vida, né, integridade física, e proteger os bens. E aí vai variando, pessoas, pode ser pessoa, né, que, enfim, de São Paulo, de outro estado, pode ser o bem que seja um dinheiro, pode ser o bem que seja um veículo da Mercedes, que é quase dinheiro, né? Vamos lá, é um dinheiro com quatro rodas aí. Um impulso. Afinal de contas, é Mercedes bens, né? É, exato. Mas é bem isso que você falou, né? Muita coisa dá para trazer, dá para vincular. Obrigado. Leandro, na sua opinião, quais os tipos de tecnologia que mais se utiliza hoje nas indústrias? Legal, Zé. Eu acho que basicamente as indústrias, de forma geral, nessa proteção do ambiente fabril, do controle de acesso, o básico é a gente trabalhar muito e as indústrias trabalharem muito com o circuito fechado de televisão, né? Óbvio que não é nada novo no mercado, mas o que tem de novo são exatamente as aplicações desse sistema, né? Basicamente, além do CFTV, você tem hoje muita disponibilidade de sistema eletrônico de controle de acesso, acho que é um ponto super importante para os ambientes fabris também, quando se fala não só da área produtiva, mas da área de armazenagem, de estocagem, de almoxerifado, né? Então você tem esses pilares muito focados no circuito fechado de televisão e na questão do controle de acesso. Outras indústrias, dependendo do ramo, obviamente, fazem também um trabalho muito, muito intenso com a questão das revistas aleatórias, utilizando dessa tecnologia disponível, que pode estar, vocês aí sabem até melhor do que eu, mas que pode estar atrelada a um CFTV ou que pode estar atrelada a um circuito, a um sistema de controle de acesso, né? Então, existem muitas particularidades, eu diria, na implementação dessas tecnologias de acordo com o tipo de ramo, obviamente, da indústria, né? Nós aqui, em particular, especialmente na Mercedes-Benz, a gente vem trabalhando já há muito tempo com o circuito fechado de televisão e tentando aprimorar o nosso CFTV com o advento do analítico, né? Também vem trabalhando muito forte na questão do sistema de controle de acesso, e aí vem sempre um grande desafio, porque, assim, apesar da disponibilidade da tecnologia para os ambientes fabris, a gente também tem a questão do tamanho dos sites, a questão da quantidade de pessoas, então não necessariamente essas tecnologias que eu estou comentando vão se enquadrar no seu ambiente, tem também a questão do tipo do ramo de atividade, né? Então tem muita coisa que acaba tendo que ser analisado, no momento de você decidir, você enquanto gestor de segurança, e decidir junto com o seu time, com a sua gestão, com o board da empresa, que tipo de tecnologia ela se adequa aí à sua necessidade. Eu comentei aqui um pouco do básico, é um pouco daquilo que a gente entende que como princípios primários e básicos para a implementação e proteção do site. A gente pode ir muito mais além, né? Além do sistema de controle de acesso, você vai pela questão perimetral. Hoje você tem, há muito tempo, na verdade, você tem a questão dos sensores de invasão, de IVAs, agora você tem o analítico atrelado às câmeras, você tem gente que trabalha com a cerca elétrica, você tem gente que trabalha com aquele dispositivo de mina. Então, é tudo muito relativo, de novo, ao que você tem de proteção, aonde você está localizado, que tipo de público você tem, como é que funciona a cultura da sua empresa, a questão política. Vários aspectos interferem nisso. O que eu acho de grande valia a gente dizer aqui é que hoje, mais do que nunca, a gente tem muita coisa de tecnologia, né? A gente tem muitas possibilidades. Então, acho que esse é o grande desafio do gestor, no sentido de identificar aquilo que melhor se enquadra, que melhor se encaixa. E aí fica esse, a gente já lança esse desafio para quem está aí acompanhando a gente e está querendo entender um pouco mais, né, sobre essa questão da disponibilidade de tecnologia. Né?
Eu acho que, de novo, as oportunidades são hoje inúmeras. Basta a gente realmente adequar a nossa necessidade, a nossa realidade ao que a gente tem disponível no mercado. Sem dúvidas. E talvez, né, Leandro, usar uma metodologia para definir, né? Então, não só definir pelo preço, não só definir pelo calor do momento, né? Poxa, invadiram, sai correndo, coloca aí 200 câmeras, coloca o bollard, coloca garra de tigre, coloca três vigilantes armados, onda. Não, acho que é trabalhar em cima de prevenção e usar alguma metodologia para poder definir o que é melhor, né? Fazer um desenho estruturado, enfim, acho que... Sem dúvida, Paulo, acho que você tocou num ponto super importante aí, importantíssimo, a metodologia de fundamental importância, né? Se a gente for simplesmente pegar um investimento, um budget nosso, vamos pegar o que tem de melhor no mercado, não necessariamente aquilo vai funcionar para a gente ou para a nossa realidade. Eu acho que realmente a metodologia é essencial, essa análise de risco, esse processo de levantamento dos riscos, né? Toda a questão de impacto e probabilidade. Eu acho que primeiro definir a metodologia, acho que você foi perfeito aí na sua colocação. A gente, falando um pouco dando um exemplo um pouco mais leve aí para as pessoas até encaixarem o protocolo, né, na cabeça, eu acho que é aquela história, né, eu compro um carro blindado porque eu estou sendo vítima de assalto na cidade de São Paulo e eu simplesmente compro o carro e ando com o vidro aberto, né? Então, qual que é o protocolo, qual que é o plano de ação para a gente poder interferir na mitigação daquele risco, né? É basicamente o que você falou, né? Eu vou colocar uma garra de tigre, eu preciso disso, por exemplo, aqui no meu site da Mercedes-Benz, qual é o tipo de risco interno, externo que eu tenho? Essa metodologia é fundamental na hora da gente definir o melhor investimento, a melhor tecnologia para o seu tipo de negócio, sem dúvida. Isso vai depender muito das necessidades do cliente, né? O que que ele procura ali... proteger na sua área. Exato. Eu falei um pouco também da questão das revistas aleatórias, das inspeções nas portarias dos sites Fabris, né? A gente sabe que, por exemplo, dependendo como vocês comentaram, dependendo do ramo de negócio, uma inspeção aleatória vai ser muito mais rígida ou diferenciada ou demandada da tecnologia num ambiente farmacêutico, por exemplo, do que talvez no ambiente automobilístico, né? Então, você tem que desenhar essa ação, desenhar essa metodologia, colocar isso no seu projeto para você definir realmente aquilo que vale a pena, sem dúvidas, né? Um pouquinho de assunto aqui, Leandro. Vamos falar um pouco sobre treinamento, desenvolvimento aí das equipes. Até puxando o gancho da tecnologia, ou até se você quiser abrir para outro tema também, mas conta um pouco aí para a gente sobre as suas experiências e o que você tem para dizer para o pessoal sobre treinamento, capacitação, desenvolvimento aí das pessoas na área de segurança. Bacana, Paulo. Bom, o treinamento, como a gente falou um pouco no início aqui do nosso bate-papo, ele é fundamental, né? A gente começa falando da questão dos procedimentos e das políticas de segurança, que são básicas para a gente interagir com o nosso público interno. A gente pode falar também da questão legal do treinamento dos vigilantes, de forma geral, né? Então, a gente tem aí um treinamento específico que é regido pela Polícia Federal, que é controlado pela Polícia Federal, que é padrão. E aí, até falando em treinamento, a gente sabe que do próprio profissional em si, na ponta, a gente sabe que nos últimos 20 e poucos anos, a própria disponibilidade, não só de treinamentos, mas de formação do profissional, ela vem, né, crescendo. A gente tem hoje cursos de graduação aí, né, em nível superior, para profissionais da área de segurança. Óbvio que, no meu ponto de vista, a gente ainda precisa avançar muito, mas a gente já avançou bastante. Então, a gente tem graduação, a gente tem pós-graduação, tem MBA, mas na base, né, sempre na base, lá no nosso vigilante que está atuando lá na ponta, pouca coisa andou, né? Pouca coisa se movimentou nesse sentido. Então, se você
não trabalha, não dá uma atenção para esse nosso profissional de ponta, que muitas vezes está fazendo aquela revista, está fazendo aquela ronda, está operando um circuito fechado de televisão, né? Seja ele com analítico ou não, mas se você não dá um atendimento diferenciado para esse profissional, e aí dentro da sua metodologia, da sua política de prevenção na sua empresa, você realmente não consegue fechar esse ciclo preventivo entre recursos humanos, tecnologia, normas e procedimentos, né? A gente, o que a gente trouxe de bacana e vem trazendo de bacana também para as indústrias, o que eu acho que dá muito resultado e dá muito, agrega muito valor, né, nos nossos times de segurança nos sites industriais. Esta questão de trazer um treinamento diferencial para o seu colaborador, né? Então, no ambiente bancário, você fazia um treinamento muito mais voltado para aquele atendimento na porta giratória, para aquele tipo de estresse que virava lá. Então, você tinha um vigilante atuando, atendendo um público que é extremamente exigente e que precisa também, além de atender o público, precisa cuidar da segurança da agência como um todo, proteger o dinheiro, proteger as pessoas. Então, a gente ia além do que a Polícia Federal exigia, né? Trazendo esse profissional para o nosso ambiente e desenvolvendo algo especial. Não é diferente do que a gente procura fazer na indústria, né? Então, o vigilante que está no site Fabril hoje, que está na porta da Mercedes-Benz, por exemplo, ele está não só cuidando da prevenção ali, né? Do controle de acesso como um todo, quem está autorizado, quem não está, se o cara é funcionário, se é um prestador de serviço, do visitante, mas ele precisa ir além disso. Então, ele precisa ter um bom acompanhamento na questão da qualidade de atendimento ao cliente, ele precisa ter um pouco de treinamento sobre as questões de como lidar com o cliente estressado, aquele cliente que simplesmente interno, né? O cliente interno que esqueceu um crachá e que está atrasado para uma reunião e que precisa acessar a planta. Então, como é que ele opera? Além dele ter o treinamento para operar o sistema de controle de acesso e até do CFTV que está por ali, porventura, ele precisa ter esse treinamento diferenciado para lidar nessas situações de estresse, né? Para lidar nessas situações e que não são poucas, né? Ele vai pegar o vigilante que está na nossa portaria, que está na nossa linha de frente da empresa. Ele não só é o cartão de visita ali, como ele tem todo tipo de situação possível que a gente possa imaginar, né? Então, ele vai pegar a pessoa que vai tratar ele super bem, vai pegar a pessoa estressada, como eu falei, vai pegar a pessoa atrasada, vai pegar uma pessoa que, porventura, caiu ali, não vai entrar nessa empresa, vai em outra. Então, a gente tem que sempre oferecer algo mais nesse sentido, né? A gente não pode só ficar preso a questão da formação do vigilante, da formação lá das escolas, das academias de formação, das escolas de reciclagem. A gente precisa sempre trazer ele para essa realidade. Então, aqui a gente costuma fazer o seguinte, a gente costuma criar esse cronograma com o nosso prestador de serviços, com aqueles que nos atendem nas plantas da Mercedes-Benz, e procura criar esse cronograma. A gente sabe que a gente tem ali uma linha de treinamento a cada X período, de acordo com a Polícia Federal, mas a gente coloca esse algo mais como uma das atenções, como um das metas, né, do nosso time para a formação, para suportar ainda mais esse nosso time, essa nossa equipe que é a linha de frente, né? Eu acho que isso é um grande ponto para a formação e para o desenvolvimento desse vigilante. Acho que um outro ponto bem importante aí, Paulo, que a gente costuma fazer muito aqui, é a gente criar ambientes de trabalho para esse nosso vigilante. O que eu quero dizer com isso? Eu tenho aqui X portarias, eu tenho X estacionamentos, eu tenho a central de monitoramento, eu tenho o posto de ronda, a moto ronda, então eu tenho N postos. Eu preciso fazer com que cada vigilante que esteja comigo, cada profissional que esteja ali na linha de frente, que ele tenha esta autonomia de atuar em cada um desses postos. Eu não posso ter uma pessoa que esteja ali focada 10, 15, 20 anos num único posto, como se fosse um cabresto ali, fazendo aquele controle de acesso daquele local. Então, acho que o treinamento ele vai muito além da questão da sala de aula, da teoria, né? Eu preciso ter esse treinamento no dia a dia, eu preciso trazer o vigilante para esse ambiente em que ele se sinta confortável e tranquilo para atuar em qualquer escopo. Até porque
geralmente em sites industriais e sites fabris, você tem, ainda mais com a complexidade aqui, o tamanho da Mercedes-Benz, a gente tem algo, realmente um mini exército de vigilantes aqui trabalhando 24 horas por dia. Então, a gente precisa ter esse profissional dinâmico, flexível, né, pronto para operar, de repente, não só uma cancela, como também podendo operar um computador ali para saber operacionalizar um sistema de controle de acesso, saber operacionalizar com segurança um sistema de CFTV, um Digiforte, por exemplo, que seja, que é o mais usado aqui com a gente. Mas ele precisa ter essa condição. Isso não adianta a gente exigir que venha da formação dele, né? Que venha da formação ali, da Polícia Federal. Enfim, a gente precisa criar esse ambiente para ele, a gente precisa suportar e aí garantir também que a gente tenha, com esse tipo de formação adicional, um turnover menor, né? Então, a gente tem outros benefícios, além da qualificação, além do desenvolvimento desse profissional. Acho que isso é um grande... é algo que eu aprendi no início da minha carreira e que eu tento sempre trazer para a minha equipe, trazer para nós aqui que trabalhamos juntos, esse foco, né, de treinamento e desenvolvimento. E aí, independentemente do tipo de tecnologia que você está utilizando, né? Eu posso estar operacionalizando uma portaria numa prancheta, no papel, na caneta, e posso estar ali com uma infraestrutura infernal, né, à minha disposição, mas de nada me adianta se eu não tiver esse conceito, esse treinamento, essa formação. Então, eu acho que é isso que faz a diferença para a gente poder alavancar e manter sempre à frente essa qualidade nos nossos vigilantes e nos nossos profissionais da área de segurança como um todo. Uma pergunta, Leandro. Quando você fala de treinamento, você cuida da parte de segurança, mas também da parte de incêndio, né? Perfeito. Quando você treina a tua equipe, porque eu fico imaginando o seguinte, quando que se torna mais fácil haver uma falha humana? Quando é uma tarefa repetitiva, né? Porque entra no modo automático e eventualmente pode acontecer mais falha. O teu vigilante, porque você deve ter ronda dentro da fábrica, né? Tem o olhar para dentro da produção e assim por diante. E vocês têm uma preocupação diferenciada por conta disso? Porque o banco é muito dinâmico, né? Cada dia é um dia diferente, cada hora é uma situação diferente. Eventualmente você vai ter aí, todo dia 5 tem aquele tipo de situação, todo dia 10 tem aquele outro tipo de situação, mas é mais dinâmico, porque são pessoas, muita gente diferente ali transitando. No caso de uma fábrica, você tem as mesmas pessoas nas mesmas situações, fazendo as mesmas coisas todos os dias, né? Há uma necessidade de treinar a equipe também de uma forma diferenciada para esse contexto? Perfeito, perfeito, Silvano. Bacana esse seu ponto de vista. Tem uma necessidade super importante, porque, vamos lá, o vigilante que faz essa ronda, ou, por exemplo, um bombeiro do nosso time que também faz uma ronda, faz uma inspeção lá na fábrica como um todo, a gente acaba tendo essa preocupação de dar esse olhar mais clínico para esse profissional. Eu posso pegar o exemplo do vigilante. Ele, no momento que está fazendo uma ronda perimetral, ele está com foco não só na questão da cerca, do CFTV, da intrusão, da vegetação como um todo, como ele também está de olho ali numa situação de outros riscos internos, né? Como eu falei com vocês no começo, a nossa fábrica aqui em São Bernardo, ela é praticamente o tamanho de um município, uma mini cidade, né? Então, vocês imaginem a quantidade de trânsito interno que a gente tem, a quantidade de caminhões que a gente recebe diariamente, encarga e descarga de material, matéria-prima, fora todo o trânsito interno realmente dos veículos de serviços que circulam por aqui. Então, esse olhar clínico do vigilante, esse treinamento vai muito além da questão dos riscos patrimoniais. Ele está de olho num cara que estacionou no local irregular, num cara que está numa velocidade acima da permitida, às vezes num incidente de trânsito que não é difícil de acontecer, numa colisão interna, numa empilhadeira que está circulando na contramão e que está colocando um material num local que não é apropriado, né? Então, ele acaba atuando de uma forma realmente muito mais abrangente e a gente vai aprendendo muito, né, com isso, porque quando ele está dentro de um prédio produtivo, também não é muito diferente, né? Ele está ali fazendo uma ronda
patrimonial, ele está verificando ali as vulnerabilidades, né, as peças, as ferramentas que estão mais vulneráveis, a armazenagem daquilo, aquilo que está exposto na linha de produção, mas ele também está atento ali a um alarme de incêndio, algo que está fora do contexto, no sentido da prevenção de incêndio realmente, e também muito atrelado e muito focado na questão da prevenção de riscos industriais e de safety, de segurança do trabalho, né? Isso está muito claro, muito internalizado no nosso colaborador. A gente, de forma geral, como Mercedes-Benz, a gente tem um trabalho muito, muito forte nessa questão da prevenção de acidentes do trabalho, isso está muito internalizado nos dois times, tanto na patrimonial quanto nos bombeiros, a gente está muito focado nisso. Então, esse olhar dele acaba, para sair dessa rotina do patrimônio, para sair dessa rotina do dia a dia, ele acaba tendo essa visão mais abrangente. Por isso que é super importante também, Silvano, essa questão que eu comentei um pouco antes, dessa rotatividade de postos. Isso também faz parte desse desenvolvimento constante, desse ciclo, né, de desenvolvimento desse profissional. No momento em que eu pego um colaborador meu que está numa portaria principal e coloco ele para fazer uma ronda numa área industrial, ele precisa ter essa visão, porque se ele estiver só lá na frente recebendo pessoas, recebendo materiais, pode ser que ele não tenha a dimensão daquilo que ele está protegendo, da forma que ele está protegendo, e aquilo que ele tem que enxergar quando ele deixa a portaria dele e vai para o ambiente produtivo como um todo. Então, acho que é muito legal esse seu ponto de vista, porque isso é super, mais uma vez, internalizado no time como um todo. E faz parte, né? Você acaba percebendo que, muitas vezes, veio um relatório da equipe, veio ali um reporte do dia, olha, em ronda X, na data tal, em tal horário, percebeu-se, por exemplo, que tinha, sei lá, uma ferramenta que estava em local de risco que poderia cometer um acidente para um operador ali, né? Então, vai além de novo do risco patrimonial. Então, ele tem que acabar desenvolvendo essa percepção aí de outros riscos inerentes ao negócio. Legal. Leandro, com essa pandemia surgiu uma dúvida aqui. Atrapalhou alguma coisa os treinamentos? Continua tendo os treinamentos de brigadista ainda? Como que está a questão desses treinamentos com a pandemia? Excelente pergunta também, Zé. A pandemia atrapalhou bastante, cara, muito mesmo, né? A gente estava, inclusive, falando esses dias sobre o nosso treinamento de brigada. A gente ainda está com essa formação prática parada, porque a gente realmente não consegue enxergar ainda segurança para trazer as pessoas para o campo, para fazer esse treinamento. Aí eu estou falando de brigada de voluntários, brigadistas da empresa como um todo, né? Então, esse tipo de treinamento a gente ainda não consegue colocar em prática, até não só por determinação dos órgãos competentes aí de saúde, mas também por uma determinação interna. Agora, o brigadista em si, o funcionário colaborador, não, mas os bombeiros, o nosso time 24 horas de bombeiros, que também dão suporte nessa formação de brigada, aí não tem jeito, a gente está ali com as viaturas o tempo inteiro, 24 horas na planta, então, óbvio, a gente não consegue fazer um treinamento, um simulado, por exemplo, como a gente poderia ter feito ano passado, todos os anos fazemos, né? A gente aqui é integrado ao plano de apoio mútuo de São Bernardo do Campo, então a gente faz um treinamento aí com outras empresas, a gente traz os bombeiros, traz as viaturas, traz a defesa civil, polícia militar, corpo de bombeiros militar. Então, este tipo de treinamento realmente a gente não fez ano passado e muito provavelmente esse ano a gente não vai conseguir fazer. Mas com o nosso escopo interno, a gente vira e mexe numa folga ou outra, a gente tem que praticar, porque está muito atrelado com a pergunta que o Silvano me fez anteriormente. Não dá para a gente cair na ociosidade e cair na rotina, né? E o atendimento de emergências que está atrelado diretamente aos bombeiros na Mercedes-Benz, ele é muito dinâmico, ele é muito. A gente roda com a nossa viatura, com os nossos bombeiros, muito, muito por dia. Então, a gente precisa, é óbvio que durante os atendimentos, a gente sai da zona de conforto, a gente também faz uma análise crítica de todos os atendimentos que a gente faz, isso já serve como uma melhora constante daquilo que a gente atende, mas os outros treinamentos, vou dar um exemplo simples, um resgate em altura, né?
Obviamente que isso não é todo dia que acontece, mas o treinamento ele tem que acontecer em algum momento, né? Porque você está preparado, você tem equipamento, você tem contingente para isso, então você precisa desenvolver em algum momento isso sem, obviamente, gerar uma aglomeração, sem fazer aquele simulado maior, com mais pessoas, né? Mas a gente está louco para fazer um desse de novo, porque é aí que a gente realmente movimenta não só a equipe de bombeiros, mas como a equipe patrimonial, a equipe de funcionários voluntários, e isso é super importante quando se fala de treinamento, desenvolvimento, a manutenção desse tipo de treinamento, é super necessário. Legal. Leandro, o Paulo, antes de fazer sua pergunta, eu vou rapidinho dar um alô para a galera que chegou aqui depois do nosso bate-papo. Então, quem chegou aqui com a gente também é a Clélia Cristina, o Fabrício Rocha, o Roberto Moura, o Hiro Kuramok, da Optex, está sempre com a gente aqui, o Fernando Nardi, o Thiago Souza, o Thales Strongen, o Evandro Lazarotto, o Flávio Thiago Rocha, o Marcelo Zota, o Laerte Costa, o pessoal da HP Consultores, Humberto Pradal e a Fernanda Arcanja chegou aqui também. Muito boa tarde, galera. Bom. As pessoas da ICTS, depois eu vou cobrar eles. Quem não assistiu ao vivo, assiste depois. Bom, legal, eu até ia comentar do treinamento, Leandro, se você me permitir. Teve várias restrições, mas muitas possibilidades, né? Abriram-se muitos caminhos diferentes e caminhos que já foram trilhados e que tiveram um belo efeito. Aqui o Silvano, do CT Segurança, é um exemplo. Um sequilo de tacos, inclusive, ele era feito presencial e ele está sendo todo remoto. Parece que essa interação que criou-se com a pandemia, não estou dizendo que a pandemia foi boa, foi péssima, mas a gente conseguiu ali, e brasileiro, né? Brasileiro é muito bom para isso, consegue ali se adaptar muito bem, e conseguiu se adaptar, e muita coisa vem sendo construída, vem sendo testada, e já funcionando. Treinamento é uma delas que, eu vou dizer, é claro, tem coisas que tem que ser presencial, tá, tem que ser presencial, mas alguns treinamentos de conscientização estão até melhores, estão mais frequentes, né, com uma facilidade, uma agilidade muito maior de a gente conseguir aplicar, de ter pessoas e depois manda o link com o vídeo e a pessoa vai lá, acessa, e aí você tem a comprovação que ela acessou, que ela fez via um quiz, então ficou bem bacana, né, abriu possibilidades aí. Vamos lá. Eu acho que até puxando um pouco o gancho, Paulo, nós tivemos, ainda não no Brasil, mas na Mercedes, nós já tivemos, por exemplo, treinamento, já temos, na verdade, né, um treinamento para brigadista, para o funcionário, que é online. Né? Existe aí já uma tecnologia para isso, para você formar aquele nosso combatente que está ali no escritório, que vai dar o primeiro combate ao princípio de incêndio. A gente sabe que a gente já tem essa ferramenta na Daimler aqui, disponível na Alemanha e algumas outras plantas, né? É o que você falou, a gente tem outras possibilidades, sem dúvida nenhuma, que surgiram várias boas oportunidades aí para essa formação. E a gente tem que se adaptar a isso e trazer isso e extrair o melhor disso tudo, né? Porque, apesar das dificuldades que a pandemia acabou gerando para a gente como um todo, como você bem comentou, também surgiu muita oportunidade. Isso, a gente tem que saber extrair muito bem isso, com certeza. Extrair da sequência, né? Aproveitar que já foi implantado, da sequência, e a gente vai ter no final de tudo um ambiente bem melhor, né? Principalmente para segurança. Sim. Bom, vamos mudar um pouquinho de assunto, falar sobre tecnologia, analíticos de vídeo, inteligência, o que você traz aí, quais os tipos, né, de riscos e percepções que os analíticos trazem, como eles podem ajudar no processo, trazem não, né? Eles mitigam, qual tipo de ajuda que a implantação de analítica pode trazer para a gente? O que você acha? O que você pode trazer de exemplos da indústria? Legal. Bom, analítico para a gente aqui, gente Mercedes-Benz, é algo muito novo. A gente vem implementando essa tecnologia e vem conhecendo ela aos poucos, né? No meu ponto de vista como gestor, eu acho que o analítico ele tem muitas possibilidades, né? A gente pode partir do princípio do próprio site security, da proteção das plantas e muito além, né? Hoje, para a gente, o que está mais trazendo resultados positivos e está nos trazendo, né, boas perspectivas é justamente
aquilo que está atrelado na questão da proteção do site como um todo, né? Então, você ter a possibilidade de monitorar uma tentativa de invasão, uma tentativa de acesso no local proibido, ter uma central de monitoramento sua, podendo gerenciar esse tipo de situação, tem sido muito, muito importante para a gente, né? Mas óbvio que vocês obviamente até sabem disso, óbvio, melhor do que eu, ele vai muito além disso. A gente, desde o princípio que a gente já trabalha com circuito fechado de televisão, obviamente, há muito tempo, a gente acabou fazendo uma atualização do nosso parque mais recentemente, em função do final do contrato, e aí com esta possibilidade de a gente ter uma atualização de equipamentos, a gente acabou conhecendo a ferramenta do analítico, e com um custo-benefício muito melhor, a gente conseguiu colocar isso na nossa operação. E aí, a gente, como eu falei, a gente vem conhecendo muito isso, né? A gente vem ainda trabalhando com ele, implementando, e aí vem uma parte super importante, né? Porque a gente vai, justamente neste momento, a gente vai fazer um trabalho de desenvolvimento e treinamento com o nosso público que opera esse sistema, né? Porque a gente tem uma mudança de conceito e de cultura muito forte, né? O que antes era, funcionava de forma passiva ali para o meu operador, hoje é de uma forma totalmente ativa, né? Então, hoje o operador está ali, está recebendo um alarme de intrusão, está recebendo, por exemplo, um alarme, que a gente está em teste ainda, mas um alarme de velocidade acima do limite no site, está vendo uma empilhadeira ali que está num caminho ao contrário. Então, é um analítico, nesse sentido, ele vai muito além da questão da proteção patrimonial. A gente aqui na nossa experiência, que está sendo iniciada, a gente está trabalhando muito com a questão perimetral e com a questão de controle de acesso. Mas a minha perspectiva é de que isso tenha realmente outras grandes possibilidades. E aí, quando você fala de um ambiente fabril, de uma área produtiva, putz, o que você pode dizer? Você pode colocar ali uma movimentação de um funcionário fora da linha de produção, você pode verificar se aquele colaborador que não pertence àquele prédio está entrando no prédio inadequado, né? Assim, você tem N possibilidades, assim, é algo que a gente está estudando para poder entender realmente qual parte melhor ali do analítico, aquilo que ele disponibiliza, o que se encaixa melhor com a gente. Mas, de novo, eu acho que não adianta você ter realmente só a tecnologia à sua disposição se você não treinar, se você não desenvolver, se você não dá toda a base da ferramenta ali para o colaborador e mais, você poder também alterar o mindset do seu procedimento, da sua forma que o seu cliente interno enxerga aquilo. Então, de novo, a gente volta sempre na questão do trinômio da segurança, né? A gente não só está aqui desenvolvendo o cara que está do nosso lado aqui, o cara que está com a perspectiva, com a cabeça do operador de segurança. A gente precisa também desenvolver, nesse sentido, o nosso cliente interno. Como é que ele recebe, se é que isso, né, vai estar na sua planta, por exemplo, se você tem uma área monitorada com o CFTV dentro de um prédio produtivo na sua planta, como é que você desenvolve essa percepção do lado de lá, de quem está trabalhando ali, produzindo um caminhão, um veículo ou qualquer outro tipo de produto, né? Então, você tem que fechar esse processo. Isso não tem uma outra maneira de a gente fazer isso se a gente não vier com a política e com o procedimento pré-estabelecido, para a gente aí poder, de novo, né, extrair o melhor da tecnologia, colocar aquilo à sua disposição. E à disposição do seu cliente interno também, porque aqui do meu lado, obviamente que eu vou dar foco muito direto, muito específico para a questão do patrimônio. Então, eu vou estar preocupado se tem alguém tentando entrar, se tem alguém tentando sair com algo que não está autorizado, se tem alguém que está com uma movimentação suspeita dentro do site, carregando outros materiais que não sejam autorizados. Mas como é que você, de novo, leva essa percepção para os demais clientes internos, sendo que o analítico pode proporcionar, como eu já citei como exemplo aqui, outras condições, né? Eu posso, por exemplo, chamar o meu parceiro de segurança do trabalho e dizer, olha, eu consigo aqui monitorar a planta e dizer que a gente tem veículos
XYZ andando acima da velocidade que estão trazendo um risco para os nossos colaboradores. Eu consigo, por exemplo, dizer ou saber se as nossas empilhadeiras estão circulando também na velocidade compatível, né? Então, de novo, são N possibilidades. Eu acho que essa questão do desenvolvimento do conhecimento do analítico para a gente está sendo algo muito, muito interessante, muito promissor, não para agora e para o futuro, com certeza. Se a gente tiver a oportunidade, a gente quer desenvolver isso ainda mais. Leandro, hoje a gente vê que existe uma integração entre dos analíticos com outras áreas além da segurança, né? O que, que você acha disso? É fácil convencer as outras áreas a unir e a ajudar a participar desse budget para comprar câmeras? Como funciona isso na Mercedes? Legal, Zé, exatamente isso. Eu acho que as possibilidades de integração são muito grandes, né? Obviamente que acho que em qualquer empresa não é fácil você ter um orçamento disponível e você engajar as demais áreas a comprarem o seu projeto, a entenderem o seu projeto e entenderem que o circuito fechado de televisão hoje ele é muito mais do que simplesmente o controle de acesso numa portaria ou o controle perimetral da empresa, né? Mas eu acho que quando você começa pela questão patrimonial, como a gente tem feito aqui com a nossa troca de chave, a gente consegue compartilhar esses bons resultados, né? Então, como eu comentei com vocês, a gente trabalha com o nosso circuito fechado de televisão essencialmente para proteção patrimonial. Mas nada me impede, por exemplo, de pegar uma câmera minha que tenha uma boa amplitude, um bom ângulo de visão ali, e trabalhar com aquele dispositivo na questão da velocidade interna, né? E aí mostrar o benefício daquilo, né? Mostrar o benefício daquela ferramenta que vai além da proteção patrimonial. Eu acho que é um trabalho de benchmark, de propaganda interna mesmo, de, né, você trazer os seus colegas, né, de outras áreas de negócios internamente, para você mostrar o custo-benefício disso. De novo, obviamente que não é fácil, a gente sabe da questão também cultural e política de cada empresa, acho que tudo isso tem que ser respeitado e visto de uma forma muito ampla, mas, de novo, você vai plantando sementinhas ali e vai criando esse novo ambiente de uma forma colaborativa, né? A gente tem que deixar, enquanto gestor de segurança patrimonial, de ser, a gente vê ainda muita coisa assim nesse sentido no mercado, de ser aquele cara com a cara amarrada, com a porta fechada, que tudo é muito secreto. Obviamente que existem coisas confidenciais, como qualquer outra área da empresa, como qualquer outro negócio, né? Mas a gente tem que atuar como parceiro mesmo. E essa questão de atuar como parceiro é justamente assim: o que o meu sistema de segurança o que o nosso sistema de segurança pode agregar de valor para as outras áreas da empresa, né? A gente sabe que, por exemplo, um analítico pode ajudar a gerenciar uma fila, por exemplo, né? Contar há quanto tempo as pessoas ficam na fila da entrada da empresa ou na fila, sei lá, de uma área que vende produtos, enfim. Eu consigo gerenciar quanto tempo a pessoa fica na fila. Lá atrás, há 15 anos atrás, a gente já fazia isso com câmeras no banco, né? Então a câmera não ficava só controlando o cara que tentava entrar armado na agência, mas eu ajudava a área de marketing a saber quanto tempo o meu cliente estava na minha fila para ser atendido pelo caixa. Então, acho que é isso, é você criar essa oportunidade e criar essa disponibilidade da segurança ser um grande suportador das outras áreas de negócio, né? Então, acho que a tecnologia, nesse sentido, é um grande parceiro para que a gente possa abrir esse range, aí, essas possibilidades para os nossos colegas de negócios internamente. Inclusive, todos que estão aqui hoje, né, são pessoas da área de segurança ou estão pensando em ir para a área de segurança, tem um papel importante nisso, nessa mudança de mindset. Não olhar a câmera como se fosse uma ferramenta da segurança, só da segurança. É uma ferramenta, sim, da segurança, mas que pode ser utilizada para o negócio
com todos esses exemplos que você muito bem trouxe. Então, essa mudança de mindset que já vem acontecendo em algumas empresas, mas pelo que eu vejo por aí, com uma velocidade muito lenta, acho que isso precisa ser acelerado, as pessoas precisam entender, não só entender, mas respirar e colocar em prática, e utilizar. E aí, com isso, os investimentos vão ter um pouco mais de facilidade, né? Porque não sai só do bolso da segurança, sai do bolso de outras áreas que também precisam e vão se beneficiar, e não ver isso como um gasto, assim, como um investimento para ter ganho qualitativo aí, e até quantitativo, muitas vezes, porque reduz muita coisa, né? Reduz acidente, reduz perdas, aumenta faturamento, dependendo do caso. Empresa logística consegue acelerar, talvez, um controle de acesso, para poder liberar mais carga, mais caminhão. Isso, isso vira ali uma bola de neve, né? Vem aumentando cada vez mais. Eu só queria fazer uma colocação antes que o Silvano faça, que você falou de treinamento do analítico, né? Vou fazer um comparativo. É a mesma coisa de você pegar uma Mercedes Sport, dar na mão de uma pessoa, né, que vai dirigir, que está com mindset da direção de um ônibus, né? A pessoa não vai utilizar todos os recursos, todas as ferramentas ali, então ela precisa sim, não só receber essa máquina na mão, mas ela está capacitada e ter o mindset para operar da melhor forma possível. Senão a tecnologia está ali, mas ela não faz tudo sozinha, né? Exatamente. E algo que é cíclico. Você fez uma excelente comparação, é isso. Você tem essa implementação e você tem essa reciclagem, né, desse processo, porque é muito dinâmico, né? E a ferramenta é muito abrangente. Realmente é super importante você manter esse ciclo e não só trabalhar na implementação, porque senão você perde essa capacidade realmente de operacionalização ao longo do tempo. Você tem troca de pessoas, você tem a própria ferramenta se atualizando muito rapidamente, né? Então isso precisa ser muito bem colocado, esse cronograma, ao longo do processo. A gente precisa manter isso com muita força. Excelente comparativo aí, Paulo. Eu tenho uma última pergunta aqui, se dá tempo. Dá tempo, sim, mas eu quero que você complemente. Faz a pergunta que eu vou complementar em cima rapidinho. Legal. A última é falando sobre qualificação profissional, otimização de pessoas. Se tem algum link entre isso, colocando analítico, otimizo pessoa, mas eu qualifico as pessoas. O que você ouve, o que você pode trazer para a gente, Leandro, sobre isso? Eu não sei o que o Silvano quer complementar. Porque tem uma pergunta aqui do Amarildo Queiroz no bate-papo, e tem uma outra pergunta do Bruno, mas vai envolver LGPD, que são respostas mais longas, não vai dar tempo, então eu vou pular para do Amarildo rapidinho, que ele pergunta para o Leandro o que ele acha de drones na guarda, na segurança patrimonial. Por que eu estou incluindo nessa pergunta? Porque tem a ver, né, se eu vou trazer uma nova tecnologia como drone, eu também vou ter que treinar a minha equipe, né, a capacitação. Legal, deixa eu aproveitar então a pergunta do Paulo e do Amarildo e tentar fazer um link aí. Super necessário, né, Paulo? A gente, com essa velocidade da disponibilidade da tecnologia, a nossa necessidade de treinamento e desenvolvimento se torna muito maior também, né? O que eu falei um pouco na resposta anterior, essa reciclagem, esse cronograma de treinamento, aquilo que a gente fazia talvez especificamente uma vez por ano, eu comentei do simulado do PAN, mas é algo muito grande, muito maior, mas existem outros treinamentos que têm que ser mais rápidos ao longo desse processo. Então, é muito isso, né? Quando você faz uma mudança muito grande nessa questão da tecnologia, você tem aquele primeiro impacto, onde você tem que qualificar todo mundo, e não só o operador em si, mas todo mundo que está em volta, porque eu preciso basear o meu time para que eles possam saber interagir com a ferramenta. E a questão do drone... É o mesmo sentido. Os drones, acho que, sei lá, 4-5 anos atrás, quando eles começaram a surgir aí na área corporativa, industrial, a gente estava com aqueles primeiros equipamentos que eram só exatamente o equipamento e a câmera, né? Você tinha a câmera simplesmente, agora você já tem câmera térmica, você tem strobo, você tem sirene, você tem alto-falante, você tem uma série de coisas. E isso também traz uma qualificação para quem opera o seu equipamento diferenciada, né?
Assim, a gente tem experiência de drone aqui na Mercedes-Benz, fizemos isso numa planta nossa no interior. Eu acho que para aquela nossa necessidade ela foi muito bem sucedida. A gente trabalhou ali protegendo uma área de preservação permanente, uma APP, né, onde, por exemplo, você não consegue deslocar um vigilante de motocicleta, nem a pé, e você precisa ali manter aquela área garantida de acessos, de invasões, enfim, né? Então, nessa nossa experiência, esse equipamento funcionou muito bem, né? Se eu trago essa experiência, por exemplo, para um site fabril, como é São Bernardo, que não é uma área rural, uma área urbana, onde a gente tem diversos prédios, muitos veículos e muitas pessoas circulando, o meu cenário é outro. Então, eu preciso entender que tipo de drone que vai funcionar para mim nesse momento, que forma que ele vai operar, quem que vai operar, como é que vai funcionar a ronda dele, porque senão você acaba trazendo outros riscos, né, que são inerentes ali ao processo da operação, mas isso tem que estar muito bem alinhado nesse sentido. Então, eu acho que, de novo, independente da tecnologia, se é um analítico, se é um drone, ou se é qualquer outra ferramenta, a gente precisa tentar trazer, extrair o melhor dela para encaixar no nosso cenário, né? Porque, de novo, é o que a gente falou lá atrás, se a gente simplesmente comprar o drone mais potente que tem e a câmera mais legal, bacana, e deixar isso de, né, dentro de um cenário, uma interrogação, na verdade, não vai funcionar para nada. Ou então, é a mesma coisa que pegar uma Mercedes S500, S600, blindada, nível 3A, e não treinar o cara que vai dirigir o carro. Ah, mas eu fui assim, e eu já vi caso, hein? Até um carro blindado já foi assaltado 4 vezes. Tem alguma coisa aí que não fecha. É a mesma coisa, mas eu tenho um drone fazendo a proteção do meu site, eu tenho um drone fazendo a proteção do meu site urbano aqui na cidade. Pô, mas eu tenho um prédio, o nosso prédio mais alto aqui tem, sei lá, 6, 7 andares. Será que este equipamento é o mais apropriado para fazer esta proteção perimetral? Acho que esse é o ponto. Então, a gente precisa entender a tecnologia e ver se ela se adequa ao nosso cenário, à nossa realidade. Muito bom, Leandro. Nosso tempo já está terminando, né? Então, eu vou pedir para vocês fazerem as suas considerações finais, começando pelo Paulo, depois o Zé Carlos, e para finalizar o Leandro, fazendo as suas considerações finais. Lembrando que se me der uma Mercedes 500E, eu vou saber dirigir facinho, tá? Não tem problema. Eu já vou começar agora meu treinamento, então. Amanhã eu estou pronto. Bom, eu só queria agradecer de novo, Silvano. Muito prazer aqui em estar com você, com todo o time, com o Leandro, com o Zé, com todo mundo que está ouvindo a gente. Muito, muito bom sempre, bastante conteúdo. E até a próxima. José Carlos. Eu queria agradecer pelo convite, agradecer também ao Paulo, ao Leandro, por ter aceito esse convite. E queria agradecer a todos também que estão nos ouvindo e gostaria de fazer o convite ao Leandro para conhecer a sede da Avante aqui em São Paulo, para ele conhecer um pouco mais das nossas soluções e produtos. Muito bom. Lembrando que quem for no site da Avante a conhecer lá tem que marcar com o Maurício Tiatio, que ele já faz uma degustação de vinho também. Verdade. Daqui a pouco ele está vindo mensagem no meu WhatsApp aqui querendo me matar. Manda bala, Leandro. Suas considerações finais, por favor. Bom, eu agradeço mais uma vez o convite. Aí, agradeço o Silvano, o Paulo, o Zé Carlos. Obrigado pelo convite. Obrigado pelo convite agora para conhecer a sede de vocês. Vai ser um prazer. Espero ter podido contribuir um pouco aí nessa troca de experiências, de informações. É super bacana a gente ter esse canal. Esse é mais um benefício que a gente já conseguiu trazer para o nosso público de security, né? Poder compartilhar isso de forma web. E agradecer o pessoal que está acompanhando aí também, pelas perguntas, audiência. Acho que super bacana aí o espaço. Parabéns aí pelo trabalho de vocês. Show de bola. Leandro, a gente que agradece aí seu tempo disponível para ajudar a gente a trazer mais conteúdo, mais informação. Nosso mercado só ganha, né, com tudo isso. Vou agradecer ao Paulo aí por mais uma participação com a gente. Parabéns aí para o Zé Carlos, que debutou participando com a gente pelo pessoal da Avante. É muito bom, volte sempre. E você que nos acompanha até agora, não se esqueça, dá aquela olhadinha, vê se você deixou seu like. Se não, clica aí no gostei, tá certo?
Não se esqueça de experimentar o QR Code, que é essa área de experimentação aí avançada que a Avant disponibilizou para você através desse QR Code. E na semana que vem, deixa eu pegar aqui que sumiu da minha tela antes que eu apanhe da Karen, né? Na semana que vem nós temos mais um bate-papo. Quem vai estar com a gente é a Suleiman Oliveira, ela cuida da segurança corporativa da BAT Brasil. De novo, quarta-feira às 17 horas, não percam. Vem aqui ficar com a gente mais um pouco. Obrigado, Zé Carlos. Obrigado, Paulo. Obrigado, Leandro. A gente vai ficando por aqui. Na sequência, tem Linha de Frente com o comandante Jorge Sluka. Valeu, pessoal. Tchau, tchau. Até mais. Obrigado. Valeu. Até mais. Obrigado. Tchau. Você já pensou em transformar o seu futuro com menos de R$1 por dia? Sendo um membro do CT, você tem acesso a cursos e conteúdos ilimitados, alavanca a sua carreira no mercado e pode conseguir aquele aumento que tanto queria. Você também pode usar o nosso co-work, que fica em um dos bairros mais bem localizados de São Paulo, e conseguir muitos contatos para futuros projetos. E não para por aí. Sendo membro, você tem acesso ao nosso clube de benefícios com descontos exclusivos em produtos e serviços pensados para você. E tudo isso por apenas R$ 29,90 por mês. Experimente por 7 dias grátis. Seja um guerreiro da segurança. Acesse ctsegurança.com.br, clique em Seja Membro. Seja membro, seja CT.